Sai da reta, tá chegando o bonde do ruchadão. Tá entendendo? Não entendeu não? Sai da reta, tá chegando. E aí, seu safadão? Beleza? Hoje começando mais um vídeo. O vídeo de hoje vai ser montando um som no carro de um primo meu. É um projetinho que a gente tá fazendo. A gente mesmo que vai fazer a montagem aí desse som. Vou mostrar passo a passo aí como que a gente vai estar montando, fazendo a montagem de tudo o som. Eu tô indo embora agora. Toda vez eu quero ir embora cedo, sair daqui cedo. Mas, moço, nunca consigo sair aqui no horário certo. Eu acordo uns 6h40 pra sair. Toda vez já é 8h05 já. Tá atrasado já pra ir embora. Vou ter que passar ali pegar meu primo. Mas vai dar certo. Esse barulho do banco é chato, hein, velho? Isso é doido. Eu curto demais, essas pisadinhas, esses piseiros, essas músicas de piseiro. É top demais, velho. A Saveiro, você põe um trem no bolso pra tocar. Isso é um som massa demais. Eu curto demais a batida do grave. Ô, safadão. Ei, safadão. Põe isso, põe aqui, ó. Cadê? Aí, meu primo aí. E aí, beleza? Partiu, né, safadão? Bora. Já lá pintar uns trem lá pra minha avó também. Aí, ó, Tudo ocupado hoje. já até arrumou um serviço hoje pra ir lá. Então é isso aí. A gente tá saindo aqui pra ir embora. Que é meu primo, Paulo Augusto. E aí, galera? Só a cara dele. Felicidade, garoto. Dizer Comi que passa- não esse final de semana. Dizer que passou mal de ansiedade. Não, tá Ele doido. trouxe uns equipamentos aqui pra nós mexer, furar, se precisar de alguma coisa. Vem cá que eu vou filmar a reação dele do projeto Safadão. Preparado? Se hoje mais, tá doido. Teve frio, menino. Peraí. Puxou, hein, velho. O tamanho dessa caixa, velho. Tá louco. Aí nós vamos fazer os foguetezinhos, deixou pronto, tudo pronto. E aí, galera, eu vou mostrar depois. Daqui a pouco eu vou mostrar tudo que foi comprado aí. Só vou tirar aqui os trem aqui pra ele ver mais ou menos. E na hora que nós for fazer a montagem aí, eu vou mostrar tudinho que eu comprei, beleza? Então, galera, eu vou estar aqui mostrando o que vai ser montado aqui. Nas portas, a gente vai colocar uns snake, uns médiozinhos aí de 6 polegadas, de 220 nas portas. Aqui esse cabo aqui vai ser o que vai sair da bateria pra potência, né? Aí esses fios aqui vai ser pra puxar dos alto-falantes das portas. Aí eu trouxe um controle longa distância, processador de áudio, que é uns parafusos, algumas coisas. Isso aqui é para colocar os suportezinhos dos alto-falantes das portas. Conector. Esse é a caixa de grave. Ué, cadê o grave? Ah, tá do lado de cá. Depois eu vou mostrar direito ela lá no porta-mala. Aqui meu primo já adiantou aqui, safadão. Já adiantou aqui, já tirou os forros de porta. Que tava kit 2 vias, JBL. A gente vai estar tirando esses alto-falantes aqui. Já tem já tá meio caminho andado praticamente, né, Paulo? Aí tirar o crossover ali, pôr o processador. Aí vamos passar só os fios dos alto-falantes aqui na canaleta aqui, né? Pra ir lá pra trás, pra gente ligar na potência. Mas vai ser bem tranquilo de montar. Já pus a bobininha ali. Aí pus essa cola aqui, ó. Fita, né, na verdade. É dupla face. Pus dupla face aqui. Pra colar o tuitinho no lugar originalzinho aqui. Esses carros, geralmente Gol, na linha de Gol eu sei que vem o chicotinho original. Aqui já tá o chicotinho original, né? Que vai ligado atrás do aparelho. Meu primo já tá terminando aqui, o safadão. Já pôs o snakezinho lá na porta. Já tá terminando de ligar ali o outro tuitinho lá. Já tá tocando já, mas vou deixar pra mostrar no final do vídeo. E esse agora eu mostro. Agora falta aqui na porta também, né? Só montar o altarinho ali, né, Paulo?
Aí tá zero já. E depois nós já vai partir pra parte de puxar a fiação dos alto-falantinhos lá pro porta-mala. Pra nós já ligar o grave e a potência já também. Aí já tá finalizando quase o projetinho nosso aí. Projetinho top, né? Que a gente tá montando, né, primo? Uhum. Projetinho top aí de qualidade. Quem quiser montar um gravinho e uns kitzinhos na porta, fica top. Aí instalar o controle. Esse aqui é um outro controle antigo. Nós vamos pôr um novinho. E esse aí, agora eu vou mostrar aí. Aí, galera, estamos terminando aqui a outra porta já. Aí já montamos os dois tweetinhos aqui. Já colocamos o acabamento tudo certinho. Eu não filmei, galera, porque eu tô ajudando ele aqui também. Aí eu tô mostrando só o passo a passo. Mas é bem tranquilo montar, quem for montar aí um kitzinho desse. Bem simples. Quem não quiser ir em loja e tal. Aqui nas portas também já tem um chicote original pra montar. Aí essa porta aqui já tá pronta. Aqui ele tirou aqui o acabamento, mas vai pôr de couro bonitinho. Vai pôr bando de corneiro também, mais pra frente. Já fez a ligação ali já. Tudo bonitinho, né, primo? Uhum. Show. Ficou top. Agora a gente só vai pôr o forro de porta ali. E depois a gente já vai... Eu vou desparafusar aqui o crossover para montar o processador. E depois a gente vai passar o fio dos alto-falantes das portas lá para trás. E já ligar o grave e a potência. É, galera. Estamos finalizando aqui. Meu primo tá montando o controle longa distância ali. Só falta a regulagem aqui do processador. Vou aprender a mexer nesse processador aí. E agora eu vou fazer o vídeo tocando um pouquinho aí. Ver se nós é um bom montador de som. Mar de fazenda. Só finalizar ali. Aqui atrás vai ficar desse jeito aqui, ó. Nós amarrou os fiozinhos, deixou sobrando. Isso aqui já tá no procedimento final já. Isso aqui, ó. É porque... Vou pôr pausa aqui. Gente, essa felicidade aqui é porque deu certo. Porque se tivesse dado errado, filho, da lasca. Mas igual aqueles memes lá. 2000 anos depois. Esse é depois. Tô top. Gostei, viu, meu primo. Não, eu disse, o primeiro som que monta ainda um presente ainda. Vai acertar de jeito. É o seguinte, eu falei pra ele que agora, mais pra frente, ele montar um tapãozinho com 669 e 2 Twitter e mais um grave. Aí põe uma usina, aí vai ficar... Vai ficar top, velho. Vai ficar show. Então é isso aí, galera. Vou finalizar mais um vídeo aqui. Rapaz, tô morto, filho. Passei o dia inteiro pra montar aquele som hoje no carro. Mas é isso. Meu primo achou top demais. Ficou feliz passado. É isso. Ele curtiu passar do som. Eu também achei massa. Deu um grave top. Os alto-falantes nas portas deu uma qualidade boa também. Ficou massa demais. E é isso. Não esqueça de se inscrever aí no canal. Pra dar uma fortalecida aí pra nós. Esse canal não é só meu, é de vocês também. E não esqueça de ativar o sininho de notificação. É isso aí. Vou deixar meu Instagram aqui. Quem quiser dar uma olhadinha lá, acompanhar nos stories lá também, eu posto muita coisa lá. E é nóis. Valeu, seu safadão.